Fala, mano! Vocês estão de boa? Aqui é o Marcondes e, manos, hoje eu tô mostrando pra vocês aqui duas skins novas, cara. Antes de tudo, eu tô gravando com a Facecam de novo. Eu tinha dito pra vocês lá na comunidade que eu ia gravar com a Facecam depois que eu cortasse o cabelo, porque meu cabelo, cara, tava extremamente gigante, tava me incomodando muito. Tava uma coisa muito bizarra, sério. Eu tentava arrumar, ele não ficava, então, de verdade, tava me incomodando bastante. Mas aí eu dei um jeito de ajeitar ele aqui em casa mesmo, cortei um pouco, dei uma arrumada e ficou bom. Então, agora é isso aqui, eu vou voltar a gravar aí com a Facecam. E é isso, eu só queria falar isso pra vocês mesmo. Então, eu vou estar mostrando aqui pra vocês duas novas skins hoje aqui, que no caso é a fritadeira. Olha essa skin. De verdade, olha essa skin. Tá muito, muito bonita. As duas aí são versões femininas, tanto do hamburgão quanto do tomate. E sério mesmo, as duas são muito, muito bonitas. Eu acho que o que mais vale a pena aqui é pelo preço, porque elas são incomuns, custam aí 800 bucks e as duas são muito bonitas, tem detalhes muito legais, então acho que vale muito, muito a pena aí pelo preço. Então, essa daqui é a do hamburgão e essa daqui é a do tomatão. As duas ficaram muito bonitas, ficaram muito legais. Sério, eu gostei muito do estilo delas, eu vou jogar bastante com essas skins, então é isso aqui. Esses daqui são os dois itens, eles não têm picareta nem nada. Nada além disso. E também, cara, a gente recebeu aqui a magnífica. Olha essa skin. Sério mesmo, olha essa skin, cara. Olha isso aqui. Essa daqui eu vou estar mostrando pra vocês em outro vídeo, mas já tá aqui. Muito lindo, muito da hora. De verdade, essa skin é insana. Mas, enfim, nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês só essas duas. Então, essa daqui é a loja de hoje. Lembrando, se você não usa meu código de criador é o código Marcondes. E, de verdade, você dá um apoio imenso pro canal usando esse código. Então, se você não apoia ninguém, coloca aí na sua loja que você vai me ajudar bastante usando ele. E, a cada 14 dias, ele sai do seu jogo e você precisa estar renovando aí, adicionando o código novamente. Então, no todo, é basicamente isso aqui. Manos, as duas skins já estão compradas aqui, porque, cara, eu preciso falar. O Rafael, mais uma vez, lançou a braba demais. Ele já tinha me dito que ia mandar essa daqui, mas até agora não tinha vindo pra loja, nem nada do tipo, então ele não tinha me dito mais nada. E ele tinha dito também que ia mandar a tomatona. Essa daqui ele me disse ontem, assim que veio o patch, já ele me falou que ia me mandar ela. E tá aqui, cara, ele mandou as duas, de verdade, muito insano. Mais uma vez, infelizmente, ele não tá gravando com a gente. Ele disse que ele tá jogando arena, por isso ele não pode gravar. Ele tinha dito pra mim gravar esse vídeo amanhã, mas, cara, eu acho que vocês querem ver muito essas skins, por isso postar amanhã ia ficar um pouquinho tarde até eu acordar, gravar, editar, e acabar postando amanhã pro fim do dia e vocês bem provavelmente querem ver logo. Então eu falei pra ele que eu já ia gravar aqui, e aí amanhã, com o que vier na loja de amanhã, ele grava junto comigo. E, cara, tem muito vídeo aí pra gente gravar junto ainda. O Rafael é firmeza demais, então, mais uma vez, valeu demais, mano, tamo junto sempre. Vou tá deixando o print do presente aí na tela agora. E é isso, mano, da hora demais, na moralzinha, valeu demais, mano. Como eu já disse várias vezes pra vocês, o Rafael tá dando um apoio imenso aí pro canal, de verdade. Ultimamente eu não ia conseguir gravar nada disso que tá saindo, porque a Epic tá lançando muita coisa uma atrás da outra, então eu não ia conseguir gravar nada disso se não fosse o Rafael a dar essa ajuda insana pro canal. Então valeu demais, mano, tamo junto sempre. E é isso aqui, eu vou começar mostrando aqui pra vocês a tomatinha. Já equipei aqui ela, cara, tá muito legal, tá muito bonita. Elas não têm mochilas, obviamente, aí são skins incomuns, skins incomuns geralmente não tem mochila, mas elas ficam bem da hora com a mochila das skins ali masculinas. Eu vou estar mostrando pra vocês também. Picareta com ela, obviamente eu vou estar usando a do tomatão, acho que vai ficar bem interessante, bem legal. De qualquer forma, separei aqui algumas sugestões pra vocês, caso vocês não tenham aí a picareta do tomatão. Essas daqui também vão ficar muito, muito boas, dá pra usar aí numa boa com ela. Envelopamentos, cara, mais uma vez eu vou tentar aqui colocar o plástico vermelho. Ele nunca combina com nada, mas eu acho que com a cor aqui da cabeça dela ou da blusa vai combinar, vai ficar legal. Coloquei também o Tempestade, porque ela tem alguns detalhes em roxo, tanto na mão quanto na blusa também. E por último, coloquei aqui dois envelopamentos mais aleatórios, que é o Melancia Futurista e o Onda Morta. Talvez eles fiquem bons, eu não boto muita fé, não acho que vai ficar tão legal, mas a gente dá uma olhada. Então, num todo, é isso aqui. Eu acho que eu já enrolei muito até, então vou puxar lá pra gente ver elas in-game daquele jeito e já volto. Pronto, mano, cheguei aqui, essa é a skin game, cara. Antes de tudo, olha só, olha quem está aqui, mano, olha quem está aqui. O Bravo, velho, o Bravo, ele parou de jogar pra vir aqui gravar. Fala aí, mano, fala oi, fala oi. Olá. Olá.
Ó, que louco, mano. Na moral, véi. Mano, essa skin é muito linda, na moralzinha, véi. Então, essa daqui é a skin in-game, cara. Muito da hora, de verdade. Tá muito, muito da hora. Eu achei que a cabeça dela seria meio gigante, mas não é, cara. A cabeça dela é um pouco menor ainda do que a do Tomate. Então, acho que tá muito de boa pra jogar, de verdade. Tá muito bonita, tá muito da hora. O estilo da roupa dela todo ali também tá muito bonito. É o padrãozinho ali de roupa default, mas, cara, tá muito bonito, de verdade. Eu curti bastante aí o estilo da skin. Cara, quanto à movimentação... Não tem nada que se move, é aquela roupa padrão que não se move nada, que é tudo preso no corpo. A única movimentação assim que é bem sutil é a parte ali da folha que tem em cima do Tomate. Mas um todo é uma movimentação aí bem sutil, não tem nada aqui que você vai reparar ou te atrapalhar. E também não tem mochila, cara. Então no geral aí bem simples, bem de boa, mas de verdade é muito bonita. Eu gostei demais aí de todo o estilo da skin. O Rafael tá aqui com ela também, ó, muito da hora. O cara é brabo, né, mano? O cara... Olha, o cara é brabo demais. Ih, não conseguiu. Mas, enfim, quanto a picareta, cara, o quê, mano, o quê? Olha, só um petelequinho pra ficar ligeiro. Só um de leve. Mas, cara, quanto à picareta, de verdade, é a melhor opção, sério. Acho que ficou muito boa com ela. É uma picareta que é leve, rápida, não é gigantona, então não vai te atrapalhar em nada. Sério mesmo, eu acho que a melhor opção foi a que eu mais curti aqui de tudo que eu olhei. Mas, caso você não tenha ela aí, as outras também dá pra usar numa boa. Bora dar uma olhada aqui na visibilidade da skin. Então, essa aqui é a skin mirando em pé. Cara... Não acho que atrapalhe a sua visão. É uma visibilidade ali boa, normal. Não é muito limpa também, não é uma visão assim que tampa a sua tela. Então, no geral, é boa. Acho que dá pra jogar aí bem tranquilo, que não vai atrapalhar em nada, até porque é uma skin feminina. E essa aqui é a visibilidade abaixada, bem de boa aí também. Bem limpa, bem discreta. A única coisa mesmo é o Tomate, mas ainda assim não acho que atrapalha muito. Então, no geral, a visibilidade é bem da hora de se jogar. Bora dar uma olhada aqui nos envelopamentos. Então, esse aqui é o brinquedo vermelho, cara. Finalmente, eu coloquei esse envelopamento em alguma skin e ficou legal. Toda vez eu coloco aqui e o vermelho é extremamente diferente do que eu pensava, então finalmente ficou legal. Essa daqui dá pra usar bem de boa, ficou bem encaixado com ela. O Tempestade acho que também dá pra combar, fica até que legalzinho ali com os detalhes em roxo que ela tem na roupa e nas luvas. O da Melancia... Cara, ficou aceitável. O vermelho é um pouco esbranquiçado, mas a parte do azul ali combina com a roupa. No todo ficou legal, dá pra usar bem de boa também. E por último aqui, o do Miramorta. Esse daqui é mais pra combinar com a calça dela, então mirando não vai ficar tão bom, mas assim, com a mira aberta fica até que bem legal. Pra mim, o melhor de todos foi o brinquedo vermelho, foi o que mais me chamou a atenção. Então, bora lá dar uma olhada na movimentação dela. Como eu disse pra vocês, nada aqui se movimenta, a única coisa que se movimenta é a folhinha ali em cima da cabeça, mas no todo é bem interessante a gente mostrar, é sempre bem legal. Ó, o cara com o papelzinho na mão, mano, olha. Não tô conseguindo. Ih, falhou o emote. Olha, ele tá espancando. Ih, ele espancou ele. Vamos pra movimentação depois dessa cena trágica. Aqui, manos, essa é a movimentação da skin. O Rafael quase me burlou ali, cara. Colocou uma parede na minha frente, quase não deu certo. Mas é isso aqui. Essa é a movimentação da skin, de verdade. Eu gostei demais, cara. Sério mesmo, não sei porquê, mas eu acho que eu vou gostar mais da versão do hambúrguer, porque, sei lá, cara, eu acho as coisas ali do hambúrguer mais legais. Mas, enfim, num todo, as duas estão muito lindas. Eu achei a skin muito interessante, muito da hora. Olha o cara me ameaçando, mano. Olha, tá com o cano encostado ali. Ficou melhor, mano. Olha, gostei. Ficou melhor. Tava só zoando, velho. Enfim, eu vou lá equipar a outra skin, separar ali outros envelopamentos, outra picareta, daquele jeito, e já volto. E pronto, mano, estou aqui com a outra skin, cara. Olha essa skin, de verdade. Tá muito bonita, tá muito da hora. Como eu disse pra vocês, eu curto mais a skin do hambúrguer.
sei lá, eu sempre achei mais interessante, mas enfim, tá aqui, tá muito da hora, tá muito bonita. Quanto à movimentação, a roupa é exatamente igual à roupa da Tomatinha, não tem nada que se move, nem detalhes, assim, muito exagerados que se movam, mas ali na parte do hambúrguer, o queijo que tem ali do lado se move e a língua dela também se move um pouquinho, então essa movimentação aí é algo mínimo também, igual a folha que tem ali em cima do tomate, mas num todo aí se move alguma coisinha, pelo menos. Quanto à picareta, eu equipei aqui a espátula do próprio hamburgão, porque é algo que eu acho justo mostrar, e ficou bem legal. Porém, o Rafael equipou aqui o garfo e faca, mas, cara, olha isso. Ele tem dois garfos, cara. Ele não tem uma faca, ele come com dois garfos. Então, tá aí, ó. É uma ótima sugestão de picareta pra vocês também. Ficou muito legal, acho que encaixou muito bem ali no estilo da skin. Então, não todo quanto a skin e picareta é isso aqui. Bora dar uma olhada aqui na visibilidade, que eu acho que vai ser bem próxima à da Tomate. Então, essa aqui é a skin mirando em pé. Realmente, cara, é bem próximo. E olha isso, tudo balança ali no pão, na parte de cima. A azeitona se mexe, o olho se mexe. Então, no geral, eu gostei, cara. É uma visibilidade bem limpa, não acho que vai te atrapalhar em nada. Se bobear, eu acho que é até um pouco mais limpa aí do que a visibilidade da Tomate. Tá aqui abaixado também, bem de boa, muito simples, muito discreta. Bem legal, cara, gostei bastante. Bora dar uma olhada aqui nos envelopamentos. Eu separei aqui mais quatro, na verdade três, porque um se repete, mas enfim, o primeiro deles aqui é o próprio do Der Burger, aquele envelopamento lá da Pijama Gourmet. Cara, ficou legal, mas não acho que seja algo aí que eu usaria. Por mais que tenha ali o hambúrguer, a batata, eu acho que a cor aqui, o estilo dele não tem muito a ver, então não é algo aí que eu usaria. Coloquei aqui na escopeta o Goose Bumps, que foi uma sugestão do Rafael, e cara, ficou muito bom. Olha isso aqui, sério. Tem bastante azul, tem bastante laranja, são aí praticamente as únicas cores que a skin tem. De verdade, ficou bem legal. Eu curti bastante, vou usar bem provavelmente esse daqui com ela. Na sub eu coloquei aqui mais uma vez o brinquedo e, cara, também ficou bem legal com ela. Eu acho que deu pra usar de boa, porque tem alguns detalhes em vermelho ali pela roupa, então dá pra usar numa boa, cara. Eu gostei, achei que ficou bem interessante. E por último, na sniper eu coloquei o corrente quadriculada, que também foi outro que eu curti bastante. Combinou bastante ali pelo laranja, pelo amarelo. Só o branco que eu acho que não tá encaixando tanto assim, mas enfim, pra mim o melhor deles foi aqui o Goose Bumps, foi o que eu mais curti. Então bora lá pra movimentação daquele jeito que, cara, não tem muita coisa que se move, mas é sempre bem interessante a gente mostrar. Mais uma vez, vamos louvar aqui. Dessa vez eu vou louvar de pertinho, ó. Passar a mão nele, ó. Olha, mano. Aê! Ó, aê! Agora ele não agrediu ele, mano. Agora ele conseguiu. Enfim, bora lá pra movimentação. Olha o vandalismo, mano. Bora lá pra movimentação daquele jeito. Aqui, essa é a movimentação dela. A build falhou um pouquinho ali no começo, mas deu pra buildar aqui direitinho. Então, é isso, cara. Bem da hora, de verdade. Eu gostei muito das duas skins, sério mesmo. As duas têm um estilo muito legal. E o que eu acho que mais vale a pena aí são dois pontos que valem bastante a pena, que no caso é o preço da skin. Eu acho que vale bastante a pena. E que é uma skin muito simples, muito daorinha de se jogar. Não acho que vai te atrapalhar em nada. Então, num todo, sério, eu gostei bastante. Achei bem interessante. Então, é isso aqui, manos. Não tem muito mais o que enrolar. O que eu vou fazer agora é ir lá pro lobby pra gente ver os combos com as duas daquele jeito. Ai, não manda mais skin. Se lasque. Nunca mais. Esquece que eu existo. Pronto, manos, voltei aqui, agora bora pros combos, já separei tudo direitinho. Vamos começar aqui pela Tomatosa, que foi a primeira que eu mostrei pra vocês. Aí depois, vou mostrar os dela, eu separo os combos direitinho ali pra hamburguinha. Então, esses daqui foram os itens que eu separei. Cara, eu gostei de tudo aqui, tudo ficou muito legal, encaixou muito bem aí no estilo da skin. Então, começando pela capa do cão de combate vulcânico, eu coloquei um item vulcânico aqui porque eu acho que encaixa muito bem com os detalhes aqui em vermelho barra laranja da skin, que essa blusa dela é bem próximo do laranja. Então eu achei que ficou muito bom, coloquei aqui pra mostrar pra vocês. Representa muito bem todos os outros itens vulcânicos. Asa do anjo, cara, eu sempre curti muito essa asa com o tomatão e encaixou muito bem com ela também, porque tem os detalhes em branco aqui, fica bem sutil, bem discreto. Bambu da panda pra combinar com os detalhes em verde, não é lá o mesmo tom de verde, só da folhinha aqui em cima, mas ficou legal, acho que dá pra usar numa boa. Inclusive, deixa eu colocar aqui uma outra mochilinha que eu esqueci também. Pronto, já coloquei aqui, já mostro com mais detalhes pra vocês. Bolsa do Raptor também ficou bem legal, encaixou perfeitamente, não tenho o que reclamar, ficou bem certinha, bem discreta, dá pra usar numa boa. A única coisa que me incomoda
incomoda aqui é o tamanho, mas no geral acho que ficou bem legal, dá pra usar bem de boa. Laço da líder da equipe de abraços, cara, ficou bem legal, de verdade. O laço vermelho, eu nem coloquei, eu vou colocar aqui agora, mas eu nem coloquei porque é um vermelho bem mais forte, então eu acho que o laço normal fique bem mais interessante, mas enfim, tá aqui bem daorinha. Saco de pirralhos do Krampus também curti, acho que ficou bem discreto, bem legal nas costas dela. Coloquei uma mochilinha das sombras, que é a asa perfeita, cara, eu curti bastante porque tem vários detalhes em branco aqui na skin, e num todo ficou bem legal, bem daorinha. Da série ícone, coloquei a Astro World, que dá pra combar aqui no seu estilo laranja. No estilo azul fica legal também, mas eu acho que o foco é o laranja, foi o que eu mais curti. E coloquei a Cactus Jack, que, cara, é uma mochila que basicamente invisível. Essa mochila dificilmente fica muito aparente, assim, em algum item. E aqui, como é tudo vermelho, ficou bem apagada, mas enfim, dá pra perceber que tem algo ali. Então, se você curte, dá pra usar aí numa boa. Balão de ônibus de batalha aqui também achei que ficou bem interessante. Vai ficar um pouquinho gigante sim, vai tampar, tipo, toda a sua visão, mas dá pra usar, ficou bem legal. Bolsa de dinheiro da Asa também foi outra que me chamou bastante atenção, essas notinhas aqui são da cor da calça dela, então achei que ficou bem legal. Bolsa prática da Vega no seu estilo vermelho, cara, ficou muito lindo, de verdade, eu gostei muito, tem exatamente a mesma cor, é, tem vermelho, tem esse verde água e tem preto, que tem vários detalhes aqui em preto pela roupa dela, então, sério, ficou da hora, eu curti bastante. Catalisador do Agente Corrupto, como sempre, encaixa em praticamente tudo que você tenta combar, então tá aqui, ficou bem legal. Comunicador condimentado, foi a mochilinha aí que eu tinha esquecido e, cara, ficou legalzinha, é um tomate aí, então acho bem interessante a gente dar uma olhada, ficou legal, dá pra usar aí numa boa. Coloquei aqui também o escudo do cobalto, que, cara, a cor também é muito, muito próxima à cor da calça dela, por isso eu acho que ficou bem interessante. E tá aqui, cara, ficou bem encaixadinho, bem da hora. Chapéu de fogo de artifício da Ursa Patriota também acho que ficou bem legal, as listras aqui combinam com a roupa dela. Num todo ficou bonito, dá pra usar aí numa boa. Caixa de pizza do tomate, obviamente não poderia faltar, sério, obviamente não poderia faltar essa mochila aqui. Ficou muito bonita, muito bem encaixada, é aquele tamanho até que gigante padrão que a gente já tá acostumado. Mas acho que combina demais aí com todo o estilo da skin. Obviamente eu teria que colocar essa mochila aqui, então tá aqui bem da hora. E coloquei também a batatinha aqui, caso vocês queiram dar uma olhada. Não tem a ver com a skin, vai combinar só com a hamburguinha. Mas caso vocês queiram ver, tá aqui bem daorinha também. Cara, o laço da Abraço Pool, como eu disse pra vocês, na minha opinião, não tinha combinado, mas eu coloquei aqui, porque ele é um vermelho bem mais forte do que o vermelho aqui da skin num todo, mas se você curte, dá pra combar. Trevo arco-íris, o trevo verde aqui do Passageiro Sortudo também ficou bem legal, tem um verde até que bem próximo ao da calça dela. Rancorosa do Maverick sempre dá aquele estilo muito da hora, o taco dá um destaque bem legal na skin. Coloquei também o Portal Fantasma do Caveirão, que no seu estilo verde também ficou muito, muito bom, é praticamente aqui o mesmo verde da calça dela. Acho que ficou bem encaixado, ficou bem legal, dá pra usar aí bem de boa num todo com a skin. Norte Verdadeiro do segundo pacote da Twitch Prime também ficou muito bonitinho, muito de boa nas costas dela. Molde de aço da Visão de Aço também foi outra que eu curti bastante, cara. Ela tem ali um leve tom de verde, então foi outra que eu curti bastante, acho que encaixou muito bem aí no estilo da skin. Brilho técnico do Tech, cara, tem roxo, tem verde exatamente da mesma cor, então acho que combinou muito, muito bem com ela. A única coisa que eu faria aqui é desativar o LED, porque fica um pouquinho mais encaixado aí nas costas da skin, então de verdade, eu curti bastante, acho que ficou bem legal, se você curte dá pra usar numa boa. Coloquei também aqui o combo carnudo do Jones lá, cara, nesse caso não combina. Eu só deixei aqui no favorito mesmo, porque nesse caso não combina, mas quem quiser ver, tá aqui. Escudo do Andy, do Elfo, também ficou bem daorinha no seu estilo padrão. E se você quiser, dá pra usar no estilo menta, porque, cara, tem o verde água, tem o roxo, então encaixa perfeitamente bem os dois, dá pra usar aí bem da hora. Guarda dragão, da Piloto de Jade, no seu estilo padrão, também tem aqui vermelho, tem verde água, então encaixa perfeitamente com ela. Unidade de resposta do Reflexo foi outra que eu gostei, acho que até que dá pra usar ali com a skin numa boa. Hidrante festivo do Dogo de Natal, também ficou muito bom, só o amarelo que não combina tanto, mas num todo ficou ali bem bonito com ela. E por último, na minha opinião, a melhor das mochilas que eu separei aqui, que é a mochila da Trilha da Geada. Cara, tem exatamente as mesmas cores da skin, sério, ficou muito bonito nas costas dela e não vai te atrapalhar em nada, porque num todo ela é ali bem discreta, não é uma mochila muito gigantona, muito chamativa, então ficou boa demais nas costas dela. E é isso, esses foram aqui os combos pra Tomatosa, primeira skin, cara, pro meu top 3...
O primeiro lugar é da mochila da trilha, não preciso nem falar nada, eu gostei muito dessa mochilinha com ela, então vou tá deixando o primeiro lugar aqui pra ela. O segundo lugar, cara, eu vou deixar pra caixa de pizza do tomate, não é nem do mesmo conjunto, ela tem um conjunto específico ali, que eu e o Rafael a gente tava vendo aqui, então ela tem um conjunto específico, eu acho justo colocar aqui, porque ficou muito bonita, muito da hora nas costas da skin. E o terceiro lugar eu vou tá deixando aqui pro escudo do elfo, que também ficou muito bonito aí nos seus dois estilos, dá pra usar numa boa com ela. E no todo é basicamente isso, mano. Sobre a primeira skin, é isso aqui. O quê, mano? O quê? A mochila da Vega você colocou no estilo... No estilo vermelho. Olha o estilo verde água. Ah, verdade. Vamos olhar aqui. Ó, o verde água também ficou brabo, mano. O verde água é um pouquinho mais claro. Ó, ficou brabo, véi. Gostei. Então, tem aí dois estilos dessa mochila que dá pra combar com ela. Os dois ficaram muito, muito bons, encaixou muito bem. Então agora acho que é só isso, né, mano? Não esqueci de nada. Pacote paixonite, estilo roxo, tô brincando. Mas olha, bom. Acho que fica bom também. Calma aí, vamos ver aqui. Vamos ver mais uma. Porque, cara, é sempre bom ter mais opção, mais coisa ali pra combar. Tá aqui. Ó, ficou louco demais, mano. Nossa, essa daqui eu nem tinha pensado, ficou louco demais, encaixou muito bem ali com o roxo da roupa dela. Então tá aqui, agora acho que é isso, não esquecemos de mais nada. Você colocou então... paleta de cores? Da selvageria? Não, vamos ver. Vamos ver. Olha, também ficou louco demais, mano, também ficou muito bom. Tem roxo bem na parte de cima e tem um verde água, um azul aqui na parte de baixo, ó. Perfeito, degradê, ficou muito, muito bom ali. Agora acabou? Então agora é isso aqui, mano. A lhama de cristal? No vermelho? Vamos ver. No verde. Ó, bom demais também, velho. Essa daqui só é um pouquinho gigante, mas um todo a cor ficou bonitona. O branco também encaixa, o vermelho também encaixa. Dá pra combinar nas três, velho. Então, mais uma opção aí também. Cara, às vezes eu separo as coisas rápido demais e eu esqueço alguns itens. Mas, enfim, agora acho que é isso, né, mano? Eu acho que é. Não, então tá show, isso daí, esses foram os combos. Então agora vou separar aqui os combos pra segunda skin, a fritadeira, daquele jeito e só bora. E pronto, mano, já separei tudo direitinho aqui pra hamburguinha. Antes de tudo, faltou mais um combo com a tomatinha, que mais um que o Rafael falou, inclusive, que é a mochilinha da pijama pepperoni, a queijástica, cara. Encaixou muito bem, de verdade. Olha isso aqui, tá muito, muito bonito com ela. Então é mais uma opção de combo aí que a gente tinha esquecido. Como eu disse, às vezes eu separo as coisas ali um pouquinho rápido e acabo esquecendo. Mas, enfim, vou mostrar aqui também pra vocês bem rapidão as sugestões de picareta que eu separei aqui pra ela. Todas essas daqui vão encaixar muito bem, de verdade. Caso você não tenha a espátula, essas daqui vão ficar bem legais com ela. Dá pra usar aí num todo, numa boa, que vai ficar bem da hora. Então, bora lá pros combos, cara. Agora tem um pouquinho mais de itens, porque algumas coisas encaixam melhor com essa skin aqui, então bora começar, começando pelas asas de galo, no seu estilo padrão, cara, ficou bem da hora, sério, olha isso aqui. O vermelho encaixou, o amarelo encaixou. O único problema é que essa asa é extremamente gigante, então é só pra gente olhar mesmo, ninguém deve usar isso aqui, mas enfim, tá aqui bem da hora. Coloquei também a barbatana do Senhor Mordiscadinha, um azul um pouquinho mais claro, mas ainda assim dá pra combar bem de boa, ficou bem legal. Capa do Magnus, caso você curta uma capa, essa daqui ela tem aí um estilo bem neutro e fica bem encaixado ali com as cores da skin, dá pra usar numa boa. Laço da líder da equipe de abraços, cara, eu gostei bastante. Com essa skin os três laços combinam e eu vou mostrar direitinho pra vocês. Tá aqui o primeiro, o padrão. Mochila da Bombardeira da Celeridade, também curti, acho que ficou até que bem legalzinha num todo nas costas da skin. Coco do Quebra-Nozes, cara, combina até que bem com os detalhes em amarelo, mas vocês sabem, eu não consigo gostar dessa mochila, de qualquer forma, se você gosta, tá aqui. Coloquei também o Surto Estelar do Cientista no seu estilo laranja, também ficou muito bonito aqui o estilo laranja com branco. A capa aqui num todo tem a cor exatamente igual, tem detalhe em azul, então acho que encaixou muito bem. É uma mochila aí... gigantona também, mas pela aparência aqui ficou legal, dá pra usar bem de boa. Da Marvel eu coloquei aqui a capa do Cable, que eu acho que encaixou bem demais também aqui em todos os detalhes da roupa dela. Num todo ficou bem legalzinho, bem discreto. E coloquei a mochilinha do Senhor das Estrelas. Sério, olha isso aqui. De verdade, olha isso aqui. Ficou muito linda nas costas dela. Foi uma das que mais me chamou a atenção, achei bem interessante. E do Star Wars, caso você curta e queira combar algo, eu coloquei aqui a Ordem Jedi, que é amarela, comba muito bem com os detalhes em amarelo. E coloquei a Resistência, que comba muito bem também com os detalhes em laranja. Asas do Malkor também curti, acho que ficou bem interessante, bem legalzinho aí pra combar com os detalhes em laranja da skin. Obviamente que a batata frita, cara, não poderia faltar, ficou muito, muito bonitinha com ela. Encaixa perfeitamente bem, não é tão gigante, acho que num todo aí dá pra usar bem
de boa. Estrela Brilhante da Astra também curti, tem um azul mais claro, mas ainda assim encaixa muito, muito bem aqui com os detalhes em azul da skin. Cesta de Bolinhos. Cara, a única coisa que não combina tanto, até combina, mas não tanto, é esse detalhe em verde, mas num todo ficou bem bonitinha, bem de boa. Capa Fabulosa da Chapeuzinha combina tanto pelo vermelho quanto pelo detalhe aqui em marrom ou bege que tem aqui em cima. Eu achei que ficou bem bonito, bem de boinha pra usar, tá bem da hora, bem encaixado com ela. Cabana Banana, cara, é a mochilinha do embananado descascado e ficou muito bonitinha, muito de boa com a skin num todo, encaixou perfeitamente aí nas cores e no estilo num todo. Balde de Ferrugem do Lorde da Ferrugem também combina perfeitamente com os detalhes aqui, tanto azul quanto laranja, bege. Num geral, eu acho que combina muito bem e não é gigante, não vai te atrapalhar. Hora do Rango do Dogo, mochilinha mais simples, mais discreta, nunca tem muito o que falar, mas cara, fica legal, bem de boa pra usar. Lamúrio Matinal da Catrina também ficou muito, muito da hora. O verde não combina tanto, mas num todo aqui o laranja, acho que ficou bem bonito, bem encaixado até nas costas da skin, dá pra usar aí numa boa. Mini Saqueador, o biscoitinho do biscoitão. Os dois, como eu sempre digo, ficam bem legais, mas, cara, eu coloco o biscoitinho porque é a que eu acho mais bonita, é a que me chama mais atenção. Ninho de Palha do Espantalho também ficou muito bom, não tem muito tema da skin, mas um todo encaixou até que bem da hora. Espadas da Duelista, cara, tem azul, tem dourado, eu acho que combinou muito bem. Sério, ficou muito bem encaixado nas costas dela, então dá pra usar aqui bem de boa. Coloquei também a mochilinha da Jules, a coruja dela aqui, que, cara, os detalhes em laranja até que ficaram bem legais. Não é algo aí que eu usaria, mas o laranja aqui até que ficou bem legalzinho. Tem aqui mais um laço, que é o laço da Abraço Pool. Nesse caso aqui, eu acho que ele combinou muito bem, porque tem um vermelho mais forte e mais metálico. Então, acho que encaixou perfeitamente bem aí nas costas da skin. Xereta dos Detetives também ficou legal, por causa da calça dela aqui, que é toda marrom, igual um pão. Então, ficou bem legalzinho, dá pra usar bem de boa também. Top de linha do atacante do Kumi, cara, não sei se eu usaria. É, as cores até que combinaram bem, mas eu não sou muito chegado nessa mochila, então não sei se eu usaria. Selo Flamejante do Domínio, mais uma que ficou bem interessante. Como é toda laranja, acho que combina perfeitamente bem, não tenho o que reclamar. Mais uma vez, a Rancorosa, eu acho que nesse caso combinou até melhor do que com a Tomatinha, mas, cara, ficou muito bom, de verdade. Esse taco combina perfeitamente, dá um estilo muito, muito legal pra skin. Protetora dos Pretos, eu usar a Jarra de Pães aqui da Age, também ficou bem legal, porque tem bastante azul, então encaixa perfeitamente bem. Alforge do Vaqueiro, lembrando que serve tanto pro vaqueiro quanto pra vaqueira, a mochila é exatamente igual, é, só muda um pouquinho ali o formato dela, mas um todo é bem igual, e cara, ficou muito bonito, o vermelho combinou muito bem aqui com ela. Coloquei as asas do sol, da ave do sol, e cara, olha isso aqui, sério. Olha isso aqui, tá muito, muito bonito nas costas dela, a cor encaixa perfeitamente bem, então de verdade, foi uma mochila que me chamou bastante atenção com a skin. Bolsa Armada da Safari também foi outra que eu curti muito, porque ela é toda marrom, toda bem neutra, e encaixa muito, muito bem aí nas cores e detalhes da skin num todo. Bolsa Escarlate também foi outra que eu curti bastante, porque a skin tem vários detalhes em vermelho. O estilo preto eu acho que não combina tanto assim, é, o foco aqui é no estilo padrão mesmo, é o que mais me chama atenção, acho que ficou até que bem legal, dá pra usar numa boa. Bolsa Espinhosa do Lorde no seu estilo ferrugem também ficou muito bom. Se você quiser, dá pra usar no vermelho. Não recomendo, não acho tão bonito assim. O foco aqui pra mim é o ferrugem, que tem azul, tem laranja, então encaixou perfeitamente bem. Coloquei o combo carnudo, que é a mochilinha do novo Jones. E cara, olha isso aqui. Olha essa mochila, ele tem dois estilos, não muda basicamente nada, esse aqui é o estilo padrão e esse aqui é o segundo estilo, que é o comido. A única coisa que muda é que ele tem uma mordidona aqui do lado, eu achei esse aqui bem mais da hora, mas enfim, não muda praticamente nada num todo, ficou muito lindo, foi a melhor mochila com ela na minha opinião. Laço do Aviso é o terceiro e último laço aqui, também combinou muito bem, porque ele é todo amarelo, a skin tem vários detalhes em amarelo. Cara, ficou bonito, ficou bem legal com ela, dá pra usar aí numa boa. Osciloscópio do Hipernova encaixou até que bem, não tanto, mas encaixou até que bem, é um pouquinho gigante, acho que no geral foi a mais sem graça, assim, que eu separei aqui pra ela, mas enfim, se você curte, tá aqui bem legal. Queijástica combinou bem com a Tomatinha e combinou muito bem com ela também, porque tem vários detalhes aqui em amarelo, então encaixa perfeitamente. Totem Tacanho, eu gostei, tem vermelho, tem amarelo, tem azul, tem marrom, e é muito simplesinha, então acho que encaixou bem demais nas costas dela. Girassol é uma mochilinha que vocês sempre me pedem pra pôr nos combos também, então tá aqui bem da hora. E por último, a Vintage do pacote afivelado, que também foi outra que me chamou bastante atenção. Eu gosto demais dessa mochila, sério, eu acho muito, muito bonita. E é isso aqui, manos. Esses foram os combos com a segunda skin. Como eu disse aqui, tiveram alguns itens a mais. E, cara, eu gostei muito de todos. Então, pro meu top 3, o primeiro lugar é sem sombra de dúvidas do combo carnudo, que ficou sensacional nas costas dela. Ficou muito bonito, muito da hora. O segundo lugar,
Eu vou deixar pra Mochilinha do Senhor das Estrelas, que também me chamou bastante atenção. E o terceiro lugar, cara, eu vou deixar pra própria Mochila do Hamburgão, porque é uma ótima opção de combo pra ela. Ficou muito, muito bonita, muito da hora. E é isso, manos. Mostrei tudo direitinho pra vocês. As duas skins, eu gostei muito, muito das duas. Mas, sério, eu acho que eu gostei um pouquinho mais da fritadeira, porque ela é muito bonitinha, ela tem um estilo muito da hora. E num todo, é isso. Mais uma vez, na moral, Rafael, valeu demais, mano. Muito, muito brabo, muito da hora, sério. Ele não fala nada, mano. Como sempre, ele não fala nada. O cara tem muita vergonha, é muito tímido. Sério. É nóis, mano. Tamo junto. Valeu demais, hein. Muito da hora. Sério. Ah, ele não fala nada, cara. Ele tem vergonha. Fala sério. Sério, mano. É, ué. E olha lá, dá pra ver a cabeça dela ali dentro. Calma aí. Olha isso. Olha lá a cabeça dela ali. Oi. Faz emoji de louvar. Olha ali a cabeça dela ali. Deixa eu fazer aqui no inventário que dá pra ver melhor. Ah lá, dá pra ver perfeita a cabeça dela ali na língua, mano. Dá mesmo, não tem olho. É. Bizarro, velho. Olha. Bizarro demais. É um pedaço de hambúrguer ali. Mas é isso aí, mano. Valeu demais, na moralzinha. Muito louco. Gostei demais, demais das duas skins. Tenho certeza que todo mundo vai gostar muito do vídeo também. É, ele leak. Não fala. Ele não fala. Isso, leak. Deixa o leak aí no vídeo. E é isso, mano. Se você gostou do vídeo, deixa o seu like. Se não for inscrito no canal, cara, falta muito, muito pouco pra gente chegar nos 16 mil. Então só bora, compartilha, manda aí pra todo mundo. Bora bater mais uma meta muito insana no canal. E por último, se você for comprar aqui a Tomatosa, a Fritadeira ou o Dionysus Descontraído, cara, ou qualquer outro item da loja também, usa o meu código, o código Marcondes, porque de verdade você dá um apoio insano pro canal fazendo isso. E é isso, manos. Até o próximo vídeo e tamo junto!